Quinta festa do vaqueiro, organizada aqui no sítio Poço pelo senhor Valeiro, ele que é vaqueiro, descendente de vaqueiro, de Serrita, a terra do vaqueiro. Um evento para mostrar não só a profissão, a cultura, mas também para mostrar a força e a fé, que mesmo apesar da seca que assola o nosso Nordeste, eles estão aqui nessa comemoração para não deixar morrer essa cultura, repassando de pai para filho e assim por diante. Eu vou falar com o senhor Valeiro, ele que organiza essa festa já há o quinto ano, né? Senhor Valeiro, como que o senhor se sente vendo tantos vaqueiros e vendo essa criançada que mantém essa cultura e continua com a tradição do vaqueiro? Eu me sinto muito feliz. Para mim é uma satisfação grande que eu tenho quando estou junto com meus colegas, meus amigos vaqueiros, que dou muito valor à gada, à cultura de vaqueiro. Para mim é o esporte mais importante que ficou no Brasil. Eu, dentro de menino, que nasci e me criei lutando com gado, vendo meu pai lutar com gado, era um vaqueiro, meu sogro vaqueiro, e aí sou de família de vaqueiro e minha devoção é essa, só estou satisfeito quando eu estou mexendo com gado, né? Para mim é uma saúde para mim. E me sinto feliz quando me junto mais meus colegas assim. Isso para mim é uma honra, para mim eu estou muito feliz na vida, né? O que que o senhor espera para os próximos eventos e da participação dos públicos? Boa coisa, né? Que a gente só espera o que é bom na vida, que nem diz a história, né?